Make it believe in your love, make it believe in your eyes, make it believe in your love, make it believe in your eyes. I wanna kill me, I wanna sex with you, I wanna feel me, I wanna love you too. I want to be alone, I want to be alone, I want to be alone. Always with me, always with you. I need you, I kiss you, I need you, I miss you, I love you. I want to be with you. I need you, I kiss you, I need you, I love you. I want to be with you. I need you, I kiss you, I need you, I miss you, I love you. I wanna kill me. I wanna sex with you. I wanna feel me. I wanna love you too. Essa música chama O Amor Sua Verdade. O Amor Sua Verdade chama Love You Too, que é a música em inglês. Essa música é ficada em somente por mim, menor de idade, que sabe, mas eu tenho 29 anos de idade. Sou vegetariano, como carne, como peixe, odeio nada, como mel. Não tomo refrigerante, tomo leite esse ano inteiro, não tomei leite ano passado inteiro. Sou vegetariano, como carne, desde 2005, 2005 eu tomo leite de soja, só que eu não tomo mais leite de soja. Nem como nada de carne e soja. Tô no Muppet só, Muppet maçã somente. Vou cantar outra música. Porque eu te amo demais. Henrique Pessoa. Porque eu te amo demais. Tão longe de mim, tão perto de mim, eu nunca deixaria você partir assim. Tão longe de mim, tão perto de mim, eu nunca deixaria você partir assim. Tão longe de mim, tão perto de mim, eu nunca deixaria você partir assim. Eu amo Henrique Pessoa. Eu amo Henrique Pessoa. A lua no título do ar, depois do amanhecer. Sonhei que você morreu, Henrique. Pensei que de amor, na realidade, eu ia morrer. Te amo, Henrique. Te amo, te amo, Henrique. O céu amanhã se espera o mais máximo que podemos conquistar, mas nem assim podemos deixar para trás o que foi dito. Não terá mais o que mudar, mas temos além de tudo, pois temos a vontade e a coragem e podemos caminhar e lutar. Eu quero flores no meu jardim, quero te ver sem fim. Quero um amor nada ruim, quero te beijar tão lindo assim. Lembra de quando te conheci, eu já estava a fim de ti. Você é o garoto mais lindo que eu já vi. Quero te ver e ser feliz. Com a vida eu aprendi que quero te ver a sorrir.
A verdade é que eu te amo, Henrique. Te amo, Henrique. Te amo, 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 te amo, Henrique. Essa música se chama Flores do Jardim. Essa música, pois é, foi criada somente por mim, inteiramente criada somente por mim. Meu nome é Giyad, que está no meu uso. Tenho 29 anos de idade, sou vegetariano, com carne, com peixe. Sou vegetariano, não como peixe, não tomo leite, não to odeio mel, não como mel, não tomo refrigerante, não tomo leite, não tomo leite há tanto tempo, nem ano passado inteiro. Sou vegetariano desde o ano 2005. Em 2005 eu tomava leite de soja, só que hoje não tomo mais leite de soja. Te amo, Henrique Pessoa. Te amo, te amo, Henrique. Te amo, te amo, Henrique. A verdade é que eu te amo, Henrique. Te amo, Henrique Pessoa. Te amo, te amo, Henrique. Te amo, Henrique Pessoa. Te amo, te amo, Henrique. Essa música se chama Flores no Meu Jardim. Que quando não pensei que te amara aqui, senti o frio e vi a febre sumir. Com a vida eu aprendi que quero te ver a sorrir. Quando pensei que não quer te amar aqui, senti o frio e vi a febre sumir. Lembra de quando te conheci? Eu já estava a fim de ti. Essa música chama Flores no Meu Jardim. Essa música poesia foi criada somente por mim. Foi criada inteiramente somente por mim. Meu nome é Gilead, que está do Mariuzi. Tenho 29 anos de idade. Sou vegetariano, com carne, com peixe, eu dei mel. Não tomo refrigerante, não tomo leite. Não tomo leite esse ano inteiro, não tomo leite ano passado inteiro. É isso aí, hoje é dia. Hoje é dia 24 de setembro de 2014. Hoje é quarta-feira. Essa música poesia foi criada em fevereiro de 2014, né? É isso aí. Eu amo Henrique Pessoa. Eu amo Henrique Pessoa. Eu amo Henrique Pessoa. Eu amo Henrique Pessoa. Tão longe de mim, tão perto de mim. Eu nunca deixaria você partir assim. Tão longe de mim, tão perto de mim. Eu nunca deixaria você partir assim. Eu amo Henrique Pessoa. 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 Essa música chama Henrique Pessoa, essa música que vocês querem por mim. É uma outra música que se chama O Sentido da Vida, Meaning of Life. Henrique, eu te amo. Sei que a vida é um sacrifício, mas temos que lutar. A vida é boa, mais que festejar. É mais que te amar, é mais que te abraçar. É te ter, é te ter, é te querer, é te ter.
Henrique, eu te amo. Sei que a vida é um sacrifício, mas temos que lutar. A vida é boa, mais que festejar. Mas é mais que te amar, é mais que te abraçar. A vida é boa, mas o que mais que eu quero é te amar e te ter. Essa música chama O Sistema Vida Me Na Flash. Foi essa música que foi tudo criada por mim. Meu nome é Gilhard, está no sistema de Rio de Itália. Sou italiano, como carne, como peixe, não tomo mel. Não como mel, não tomo leite, não tomo refrigerante. É uma tal da música que se chama Flores no Meu Jardim. Que é assim: o céu amanhã se espera o mais máximo que podemos conquistar, mas nem assim podemos deixar para trás. O que foi dito não terá mais o que mudar. Mas temos além de tudo, pois temos a vontade e a coragem, e podemos caminhar e lutar. Eu quero flores no meu jardim, eu quero ver você sem fim. Quero um amor nada ruim, quero te beijar tão linda assim. Lembra de quando te conheci, eu já estava afim de ti. Você é o garoto mais lindo que eu já vi. Quero te ver e ser feliz. Com a vida eu aprendi que quero te ver a sorrir. A lua, noite do ar, depois do amanhecer, sonhei que você morreu, Henrique. Que no sonho, na realidade, pensei que você ia morrer. Eu ia morrer de amor. Eu ia morrer no sonho. Pensei que de amor eu ia morrer. Chorando, cantando, chorando, cantando, com tanta vontade de te amar e correr. Eu quero flores no meu jardim, eu quero te ver sem fim. Quero te ver para sempre, quero te ver e ser feliz. Eu quero flores no meu jardim, quero te ver para sempre, quero te ver assim. Quero um amor nada ruim, quero te beijar tão bonito assim. Lembra de quando te conheci, eu já estava afim de ti. Você é o garoto mais lindo que eu já vi. Quero te ver e ser feliz. É isso aí, vai voltar a outra parte. A verdade é que eu te amo, Henrique. Te amo, te amo, Henrique. A verdade é que eu te amo, Henrique. Te amo, te amo, Henrique. Te amo, te amo, Henrique. A verdade é que eu te amo, Henrique. Te amo, te amo, te amo, Henrique. Te amo, te amo, Henrique. A verdade é que eu te amo, Henrique. Te amo, te amo, Henrique.
te amo, Henrique. Essa música foi o meu jardim, foi tudo criado pela minha música e poesia. Meu nome é Gilhar, está maior, tenho 28 anos de idade. Sou vegetariano com carne, com peixe, com mel. Não tomo refrigerante, não tomo leite. Hoje é dia 15 de maio de 2014, hoje é quinta-feira. É isso aí. Essa música e poesia foi tudo criado por mim, inteiramente criado por mim. É isso aí. Ai. Antes de onde coçam meus peitos, ficou coçando aqui perto do meu coração, tá coçando aqui. Ai, tô sentindo uma coisa gelada aqui. Oh, meu Deus. Não tá custando muito, meu filho. Vai estar fazendo cosa. Um pouco. Vai estar fermentando. Nossa, quente. Parece que tá tipo. Não parece que tá borbulhando, mas parece que tá tipo. Parece que acabou de tomar um banho assim, meio quente, meio gelado assim. Ah, parece que você tá mascando uma barra de hortelã. Deixa eu fazer mais uma. Agora eu vou cantar uma música que se chama Felicidade, Amor e Amizade, assim. Direto do céu eu posso ver as estrelas. Direto dos seus olhos posso ver sua tristeza. Direto do céu eu posso ver sua riqueza. Direto dos seus olhos posso ver sua beleza. Dá-lhe, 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 dá-lhe a melhor felicidade. Daqui que você deu essa bola. Né? Não, eu tô segurando de propósito. Mas eu queria segurar pra me tirar foto. Ah, tá. Pega. Pera aí, vou me arrumar. Pera aí. Não vai bater ainda, não. Vou arrumar meu cabelo. Pera aí. De mim, tão perto de mim, eu nunca deixaria você partir assim. Tão de mim, tão perto de mim, eu nunca deixaria você partir assim. Mãe, eu tô filmando. Eu vou. O céu amanhã. Se espera o mais máximo que podemos conquistar, mas nem assim podemos olhar para trás. O que foi dito não terá mais o que muda. Tá gravando. E aí, Ney Garcia, essa aqui é pra você, viu? É aí, ó. Vai segurando aí, Garcia. Técnica, vamos lá. Só na perna.